Glória a Deus. Meus irmãos, a paz do Senhor. Eu sou eternamente grato a Deus pela presença real do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, através do seu Santo Espírito. A Ele a honra, a glória, o louvor e a adoração, porque dele e por ele, e para ele são todas as coisas, e sem ele, nada podemos fazer. Então a Jesus eternamente a glória. Quantos concordam comigo? Dê um glória gostoso para Jesus. Eu quero magnificar a Deus por esta oportunidade e quero louvar a Deus pela vida das autoridades eclesiásticas que ocupam os assentos aqui nesta tribuna, entre elas o pastor Raimundo, com prazer estar conhecendo hoje, e que a mão de Deus continue estendida sobre a sua vida, sobre a sua família, sobre o seu ministério e sobre este projeto que está dando o primeiro passo. Que Deus seja louvado para a glória do nome de Jesus. Quero louvar a Deus pela vida do pastor Hélio. É um prazer, os obreiros. Mensagem tremenda. Pastor ali, eu sei que ele não vai se escandalizar, mas eu sou seu fã. Tenho assistido às suas mensagens e Deus tem falado forte ao meu coração. Eu quero magnificar a Deus pela vida da minha esposa, a irmã Jocélia. Veio comigo adorar, e também o Jezreel ali, com 8 meses de idade, veio adorar a Deus. Meus irmãos, Atos capítulo de número 1. Atos capítulo de número 1, versículo de número 8. Atos capítulo de número 1, versículo de número 8. Deus tem uma palavra para os nossos corações. Mensagem forte. Eu que sou um menino da roça e aprendi a ler a Bíblia depois que aceitei Jesus, eu me sinto até um pouco tímido depois de uma mensagem tão reveladora, tão inspirada. E que Deus continue te usando e te dando revelações tão profundas. Atos capítulo de número 1, versículo 8, está escrito assim, queridos: mas recebereis a virtude do Espírito Santo que há de vir sobre vós, e ser-me-eis testemunhas tanto em Jerusalém como em toda a Judéia, Samaria e até os confins da terra. E todos dizem amém. Sente adorando a Deus. Meus irmãos, é sabido de vós outros que o livro de Atos, de igual modo o Evangelho segundo Lucas, foi endereçado a um homem chamado Teófilo. Embora nenhum dos dois livros identifica o autor pelo nome, porém as evidências internas e confirmatórias dos dois livros denotam que ambos foram escritos por Lucas, o médico amado, como está escrito em Colossenses capítulo 4 e versículo de número 14. O Espírito Santo inspirou Lucas a escrever a Teófilo, a fim de suprir uma necessidade da igreja de um relato completo dos primórdios do cristianismo primitivo. E seu primeiro tratado foi o seu evangelho acerca da vida de Jesus, da vida de Cristo, do seu ministério, do seu sofrimento, da sua morte e também da sua ressurreição. Seu segundo relato foi Atos dos Apóstolos, acerca do derramamento do Espírito Santo em Jerusalém e o avanço, o crescimento da igreja primitiva. Fica claro que Lucas, ele era um escritor habilidoso, um historiador consciente e um teólogo inspirado. Atos, ele abrange de modo seletivo os primeiros 30 anos da história da igreja. E Lucas vai descrever em Atos
a propagação do Evangelho, partindo de Jerusalém até Roma. E Lucas, ele vai fazer menção de muitas pessoas, funcionários do governo com seus títulos. E Lucas, como teólogo, Lucas vai descrever experiências e eventos dos primeiros anos da história da igreja. Lucas tem pelo menos dois grandes propósitos ao narrar o começo da igreja. Quantos propósitos? Lucas tem pelo menos dois grandes propósitos ao narrar o começo da história da igreja. O primeiro propósito de Lucas narrar o começo da história da igreja é para demonstrar o avanço triunfal do Evangelho de Jerusalém até o mundo gentil. Ou melhor, o primeiro propósito de Lucas, para você entender e guardar isso dentro da sua alma, o primeiro propósito de Lucas é demonstrar o avanço triunfal do Evangelho das fronteiras estreitas do judaísmo para o mundo gentil, apesar da oposição e da perseguição. Quando eu estava estudando a Bíblia, eu estava subindo aquela ladeira de Santos e meditando nisso, eu falei: mas o propósito, a intenção da oposição não é fazer a igreja avançar. O propósito da oposição não é fazer a igreja crescer. O propósito principal da oposição é fazer a igreja estagnar. O verdadeiro propósito da oposição é fazer a igreja parar. O verdadeiro propósito da oposição é fazer a igreja calar. O verdadeiro propósito da oposição é fazer a igreja retroceder. Mas a igreja avançava, o evangelho avançava, apesar da oposição e da perseguição. Então, com isto eu aprendo que não existe altura, não existe profundidade, não existe presente, não existe porvir, não existe anjos, não existe potestade, não existe rei, não existe reino, não existe homens, não existe mulher que consegue deter a igreja de Cristo na face da terra. Aleluia! Por quê? Porque a igreja, ela é bem alicerçada, a igreja, ela é bem guardada, a igreja, ela é bem protegida. E quem disse isso foi o próprio Jesus. Mateus, capítulo de número 16, versículo de número 13 a seguir, Jesus está a caminho de Filipe de Cesareia, e Jesus pergunta os seus discípulos: quem os homens aí dizem quem eu sou? Ou melhor, quem os homens aí diz quem é o Filho do Homem? Aleluia! Os discípulos respondem: um diz que é Jeremias, outros diz que é João Batista, outros diz que é um dos profetas. Depois Jesus volta a interrogar os discípulos, dizendo: e vós, quem vós diz que eu sou? Aí Pedro ergue a voz, dizendo: aleluia, o Senhor é o Cristo, o Filho do Deus vivo. Jesus olha para Pedro e diz: bem-aventurado és tu, Simão Barjonas, que não revelaste a carne e nem o sangue, mas o próprio Deus, e tu és pedra, e sobre esta pedra eu edificarei a minha igreja, e as portas do inferno contra ela não prosperará. Aleluia!
aleluia, Jesus faz uma declaração dizendo: a minha igreja. Então, se Jesus declara que a igreja é dele, é porque ele é dono da igreja, e quem é dono, ele guarda. Por ele ser dono, ele protege. Por ele ser dono, ele guia. Por ele ser dono, ele leva. A igreja tem dono, a igreja está guardada, a igreja está protegida. O inferno jamais vai conseguir deter a igreja de Cristo na terra. Estamos aqui em um evento missionário, e se existe algo aqui na terra que constrói oposições gratuitamente, chama-se a obra missionária. Aleluia! A obra missionária, ela consegue levantar oposição gratuitamente para tentar a obra do Senhor, para tentar parar a obra missionária na face da terra. Mas o dono da obra, quem guarda a obra, e a obra vai continuar sendo feita. E quando a oposição levanta, ela levanta para tentar parar. E preste bem atenção, sempre usamos esta frase quando estamos enfrentando algum tipo de luta, de levante, de calúnia, que alguém se levanta para tentar parar o projeto que Deus colocou na nossa mão. E quando as lutas nos cercam, e quando a tribulação nos cerca, quando as perseguições nos cercam, usamos esta frase: Deus nos abandonou. Usamos a frase que Gideão usou quando o anjo do Senhor lhe apareceu dizendo: varão valoroso, o Senhor é contigo. Se o Senhor é conosco, então por que sobreveio tamanha tribulação sobre nós? E usamos esta frase: o Senhor nos abandonou, o Senhor nos esqueceu, o Senhor nos deixou só. Por isso que a oposição se levanta. Ei, olha aqui para mim. É ao contrário do que você pensa. Se a oposição está se levantando, é porque ele está percebendo que tem Deus aí. Aleluia! Ele está percebendo que Deus está na sua vida, que Deus está na sua família, que Deus está no seu ministério. E ele está percebendo que você está em fase de crescimento. Mas a oposição não vai impedir você crescer, crescer, a crescer, porque Deus determinou. Levanta a mão no céu comigo, por favor. Aleluia, eu já recebo graça para começar a pregar. Levanta a mão segunda, por alguns segundos lá em cima. O diabo não tem poder de lhe fazer parar. O diabo não tem poder de lhe fazer calar. O diabo não tem poder para arrancar aquilo que Deus determinou para você. O que é para você, é para você. Deus falou, está falado. Deus assinou, está assinado. Fique tranquilo. Enquanto a oposição tentava calar a igreja avançava. A oposição tentava calar, a igreja proclamava: Deus vai continuar usando na terra. Ei, vire para o seu irmão da direita, da esquerda. Me ajude a pregar. Dê uma cutucada assim nele, ó. Uma cutucada baiana, isso. Dê uma cutucada nele e diz assim: fique tranquilo. Ninguém te para. Ninguém te cala. Aleluia, fique tranquilo. Se a oposição está se levantando, é porque percebeu que Deus está te dando crescimento. O crescimento, o crescimento, o crescimento. Deixa eu deixar uma palavra para o senhor, pastor Raimundo. Prepare os seus lombos.
Porque o ministério vai crescer. E quando a oposição percebe que o projeto cresce, aleluia, ele se levanta. Mas com dois trabalhos. Levanta e depois cai. Aleluia, aleluia, aleluia. O homem não consegue parar projeto missionário na terra, porque esse projeto não foi feito aqui, foi feito lá. Esse projeto não foi feito por homem, foi feito por Deus. E se ele fez, está feito. Você crê nisso? Dê mais um glória para... Olha aqui para mim. O segundo propósito de Lucas narrar o começo da igreja foi para demonstrar a missão do Espírito Santo na vida e no papel da igreja. E Lucas vai enfatizar o batismo no Espírito Santo como uma provisão divina para capacitar a igreja para proclamar o evangelho e dar continuidade no ministério de... Não, eu vou repetir, eu quero que você guarde isso. Eu quero que você guarde isso na sua memória. O segundo propósito de Lucas, narrar o começo da igreja, foi para demonstrar a missão do Espírito Santo na vida e no papel da igreja. E Lucas vai enfatizar o batismo no Espírito Santo, aleluia, como uma provisão, como uma capacitação de Deus para capacitar a igreja a proclamar o evangelho e dar continuidade no ministério de Cristo. Mas deixa eu lhe falar uma verdade, de várias que já ouvimos aqui. Tem muita gente, pastor Lira, interpretando de forma errada qual é o verdadeiro propósito de Deus ter lhe capacitado. Tem muita gente, pastor mundo, interpretando de forma errada o propósito de Deus ter lhe capacitado. Tem muita gente achando que Deus capacitou ele para ele ser famoso. Tem muita gente achando que Deus o capacitou para ele ficar. Tem muita gente achando que Deus o capacitou para ele empinar o nariz e achar que ele é o bambambam e a última cocada. Tem muita gente achando que Deus te capacitou para ele humilhar aqueles que não têm. Ei, você lembra de Mardoqueu? Quando ele é honrado pelo rei, ele não vai jogar na cara de Namã. Ele vai para a porta do templo, onde ele estava, para cinza. Quanto mais Deus te dá, volte para a porta do templo, para a porta do palácio. Vai para cinza, continue com a boca no pó. Mas tem muita gente que acha que Deus está dando para humilhar aquele que não deu. Como Penina fazia com Ana. Deus me deu muito filho, mas não te deu, hein? Mas Deus é que tinha a chave. O Deus que fechou a madre de Ana foi o mesmo Deus que abriu e fez Ana ser mãe de muitos filhos. Ei, levanta a mão no céu. Levanta a mão no céu. Levanta a mão que eu vou profetizar. O Deus que deu para Ana é o Deus que dá para você. O Deus que deu para ele é o Deus que deu para você. No celeiro de Deus não tem falta. E eu tenho uma boa notícia. A porta do celeiro celestial está aberta nesta noite. Tem muita gente interpretando de forma errada, porque Deus te capacitou. Ei, deixa eu ser bem claro para você. Deus não te deu o dom de línguas para você se auto se promover. Deus não te deu o dom da palavra para você auto se exaltar. Deus não lhe deu o dom da ciência para você auto se promover. Deus não te deu o dom da sabedoria para você achar que é, que pode, que tem, porque só um pode, só um faz e só um
tem. Ei, Deus não te deu o dom de cura para você achar que você é o homem mais santo. Deus não te capacitou com um dom específico para você achar. Não, Deus te capacitou com esse propósito para dar continuidade no ministério de Cristo. E qual é o ministério de Cristo, pregador? O ministério de Cristo é pregar a palavra de salvação para os cativos, pôr as mãos sobre os enfermos para eles serem curados, expulsar os demônios, pôr em liberdade os cativos e presos pelo pecado. Deus te capacitou para ganhar a alma. Ei, esse é o propósito de Deus para a sua igreja. A igreja foi capacitada para ganhar almas para o reino de Deus. Olha aqui para mim. Enquanto o evangelho de Lucas, ele relata tudo quanto Jesus ensinou, fez e ensinou. Atos dos Apóstolos, Lucas em Atos vai apresentar tudo que Jesus continuou a fazer e ensinar depois da sua ascensão ao céu, é por intermédio do poder do Espírito Santo, que operava em e através dos discípulos e da sua igreja. A última ordem que Jesus vai dar para os discípulos, ao ascender o céu com a sua glória, Jesus vai dizer para o discípulo: não ausenteis de Jerusalém. Não ausentei de Jerusalém, ficai em Jerusalém. Jerusalém ainda é lugar de cumprimento de promessa. Jerusalém ainda é lugar de aguardarmos a promessa. Jerusalém ainda é lugar de buscar a promessa que nos foi feito. Jerusalém, não se ausente de Jerusalém. Jerusalém ainda é lugar de proteção. Jerusalém ainda há segurança. Em Jerusalém ainda há paz. Em Jerusalém ainda há segurança. Lá fora há insegurança, mas aqui dentro há segurança. Lá fora tem guerra, mas aqui dentro tem que ter a paz. Ei, ficai em Jerusalém, porque Jerusalém é o cumprimento, lugar de cumprimento da promessa. Depois que Jesus dá a última ordem, dizendo: ficai em Jerusalém, Jesus vai dizer: até que do alto sejais revertido. Ficai em Jerusalém, até que do alto sejais revertido. Sabe qual é o nosso maior problema? Nós se preocupamos muito com aqui. Nós se preocupamos muito com aqui. Eu só faço se ele me der. A nossa preocupação é essa: tome meu lenço, eu vou dar meu lenço para ele, porque tem uma possibilidade de amanhã ele me dar um celular. Nós fazemos as coisas muito em troca. Nós nos preocupamos muito com a terra, pastor. Nós nos preocupamos muito com aqui. Só que Jesus está dizendo: ó, vocês fiquem em Jerusalém, mas vocês não vão receber poder de Jerusalém. O poder vai vir para Jerusalém. Ó, vocês fiquem em Jerusalém, vocês vão ser cheios em Jerusalém, mas não vão ser cheios de Jerusalém. Vem de cima, a tua resposta vem de lá, o seu galardão vem de lá, o cumprimento vem de lá. Deixa eu reforçar o que o pregador já disse aqui: buscai primeiro o reino de Deus. Aleluia! E fique tranquilo que as demais coisas vão ser acrescentado. Você busca o reino e Deus cura. Você busca o reino e Deus salva. Você busca o reino e Deus abre a porta. Você busca o reino e Deus restaura. Você busca o reino e Deus levanta. Você busca o reino e Deus honra. Você busca o reino e Deus transforma. Você busca o reino e Deus enche. Você busca o reino e Deus cumpre promessa.
Ei, a fonte de milagres não está aqui. A fonte de milagres está lá. Aqui é onde você se reúne para se aproximar da fonte. Ei, aqui é onde você se reúne para buscar da fonte. Mas vem de lá de cima. Fique tranquilo. Tem milagre para todo mundo. Se aproxime dele. Se aproxime dele. Se aproxime dele. Porque ele honrará a sua fé. Ele honrará a área astoria. Mas andou que é fácil. Arabai ande que é a soria mantorai. Arabasse que não faz. Aleluia. Quando o pregador falou aqui de sua mãe, eu lembrei da minha mãezinha. Minha mãe orou tanto por mim, chorou tanto por mim. Minha mãinha buscava tanto a Deus por mim. Quantas vezes entrava em casa embriagado, drogado, ela levantava a porta chorando e dizendo: Deus me fez uma promessa. E eu não vou sair dessa fonte enquanto eu não. Aleluia. Mas como é bom estar próximo da fonte. Início de 2017. Segunda-feira. Muita chuva. Não deu para ir para a igreja. Lá na Bahia. Minha mãe, vamos fazer o culto aqui em casa. Mas o filho já na presença. Filho já na presença. Aí ela dirige o culto. Ela dá a oportunidade. E ela dá a bênção apostólica. E ela deita. Ela deita e Jesus arrebata. Não acorda mais. Está nas mansões celestiais. Mas há uma esperança tão grande dentro de mim que não vai demorar muito, eu tenho certeza disso. Eu irei encontrá-lo com ela. E eternamente estaremos diante daquele que está sentado sobre o trono. E vamos adorar dizendo: Santo, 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 Santo é o Senhor dos Exércitos. Ei, ela partiu para a eternidade, mas ela partiu dizendo: eu sei que o meu Redentor vive, e ele se levantou ao meu favor. O Deus que se levantou para atender o clamor da minha mãe é o mesmo Deus que nesta noite está de pé no seu trono com um cetro de ouro apontado para esta igreja, dizendo: eu tenho resposta para você. Ei, fique tranquila. Fique tranquilo. Deus vai te responder. Ei, antes que o arrebatamento aconteça ou para a igreja ou só para você, Deus vai cumprir esta promessa na sua vida, porque Ele é fiel. Ó, ficar em Jerusalém até que do alto sejais revestido. Só que Deus jamais vai capacitar alguém sem propósito. Ei, jamais Deus vai encher alguém sem propósito. Ei, irmão, Deus me tirou de dentro do mapa. Me libertou das drogas. Deus me libertou do álcool. Se Ele me está colocando aqui nesta noite ao lado de príncipes, é porque Ele tem um propósito. Ele tem um negócio comigo.
Tem, eu tenho certeza. Se Deus te trouxe aqui nesta noite, Ele trouxe você com um propósito. Deus tem um negócio particular com você. Você crê nisso? Então levanta as tuas mãos para os céus. Você vai me ajudar a pregar mais uma vez. Coloca no ombro do irmão da direita e da esquerda. E diz assim: Deus te trouxe aqui porque Ele tem um negócio particular para com a sua vida. Fique tranquilo, acalma, não se desespera. Eu sinto a presença de Deus aqui. Eu sinto a presença de Deus. Deus, Ele capacita alguém com o propósito. Ficar em Jerusalém até que do alto sejais revestido de poder. Quando o Espírito descer sobre vós, vocês receberão poder. Poder para quê? Para ficar parado? Poder para quê? Para ficar de braços cruzados? Poder para quê? Ei, Ele vai dizer: para ser minhas testemunhas, primeiro em Jerusalém, depois Samaria, Judeia e até os confins da terra. Aleluia. Poder para ser minhas testemunhas. Jesus estava dizendo: eu vou encher vocês de poder para vocês testificar de mim. Eu vou encher vocês de poder para vocês serem a minha testemunha. Eu vou encher vocês de poder através do meu Espírito para vocês serem porta-voz do céu. Eu vou encher vocês do meu Espírito para ser representante do céu. Ei, agora representantes do céu veste camisa do céu. Jamais você pode trabalhar em uma empresa e vestir o uniforme de outra empresa. Jamais você pode trabalhar em uma empresa e usar o crachá de outra empresa. Ou você apresenta a sua empresa, ou você não faz parte da empresa. Ou você faz parte do reino do céu, ou não faz. Ou você é representante do reino, ou não é. Mas não tem como ser representante do reino do céu participando das iguarias do reino da terra. E Deus te chamou, Deus nos capacitou para ser porta-voz do céu, representante do céu. Deus nos chamou para fazer o nome de Cristo ser conhecido, glorificado, honrado, adorado, tributado. Deus te chamou para você ser uma referência dele na terra. Não, eu vou repetir. Deus te chamou para você ser uma referência dele na terra. E eu encerro aqui. Fique de pé comigo, por favor. Deus te chamou para ser uma referência dele na terra. Nesta noite, Deus nos trouxe aqui para nos capacitar. Deus te trouxe aqui para te capacitar, porque tem uma seara muito grande aí fora, e Deus conta com você.
Deus conta com esta igreja. Deus, neste evento, neste congresso missionário, Deus está capacitando um exército poderoso, um exército cheio, um exército armado de autoridade e de poder, para entrar nos becos, para entrar nas favelas, para entrar nas ruas, para visitar aquele que está jogado na sarjeta. Deus te dá autoridade para quebrar as correntes do diabo que prende as almas. Deus te trouxe aqui para dizer: você não faz parte de outro reino, você faz parte do meu reino. E Deus te convida para uma responsabilidade, para apresentar o seu reino. Ei, como apresentar o reino? Pregue a palavra. Como apresentar o reino? Seja crente de verdade. Como apresentar o reino? Seja santo. Como apresentar o reino? Seja um missionário. Como apresentar o reino? Aonde você chegar, fala dele, desde que ele se responsabiliza. Você profetiza e ele faz o milagre. Ei, Deus só precisa de um homem, mas de um homem vivo. Deus precisa só de um homem, mas de um homem de coragem. Deus precisa só de um homem, mas um homem cheio do teu espírito. Para que, pregador? Para que ele possa levar e colocar no meio do vale de ossos secos. E porque ele precisa de um homem com vida? Porque ele quer que você, porque morto não fala, morto não profetiza, morto não declara, morto não adora. Ei, mas quem é vivo adora. Deixa eu ver. É você, é com você que Deus conta. Deus vai te levar, te colocar dentro de um vale de osso seco, você sem entender. Mas a ordem de Deus é: profetiza. Enquanto você profetiza, o Espírito sopra. Enquanto o Espírito sopra, há ajuntamento. E quando há ajuntamento, há restauração. Quando há restauração, o exército se levanta. Deus quer usar você como profeta para trazer vida a quem não tem vida. Você crê? Levanta a mão. É com você que Deus conta. É com você que Deus conta. Deus quer te encher. Receberei virtude para ser minhas testemunhas, tanto em Jerusalém, Samaria e até os confins da terra. E aqui eu encerro. Deus quer fazer o nome dele ser glorificado através da sua vida. Primeiro, aqui em Guarulhos. Primeiro, aqui em Cumbica. Ei, ó, mas fique tranquilo. Deus vai levar o seu nome para outras cidades, para outros estados, aleluia, e até para outras nações. Mas primeiro, seja cheio. Só os que querem ser cheio e serem levados e serem testemunha do céu, levanta a mão para o céu, abre a boca, dê um brado de glória para Jesus e receba.